É isso aí, boa noite. São 18 horas, 6 minutinhos desta quinta-feira, hoje 24 de setembro de 2020, e nós estamos chegando ao vivo com o nosso Giro Notícias para você, como sempre, para deixar você bem informado sobre tudo que acontece na nossa região oeste da Grande São Paulo, através do nosso Giro Notícias, todos os dias, de segunda a quinta, a partir das 18 horas e às sextas-feiras, às 11 da manhã, o nosso giro da semana. É o Giro SA, presente nas 11 cidades da região oeste da Grande São Paulo, que fazem parte aí do consórcio Cioeste, tá bom? Lembrando que aqui no nosso programa é só uma síntese, né? Algo bem objetivo das principais notícias que você encontra no nosso portal de notícias, girosa.com.br. Então acesse o nosso portal de notícias para ficar bem informado. Também as nossas redes sociais, o Facebook e o Instagram, além do Twitter e muitas e todas as redes, né? O Giro é presente em todas as plataformas digitais. Hoje nós temos a participação da nossa equipe, da Mariana Pereira, também do Otávio Aversani e do João Felipe Cândido, trazendo as principais notícias da região oeste da Grande São Paulo. Para começar, a gente chama um rápido intervalo comercial para que nós possamos voltar com as principais notícias desta quinta-feira. Então não saia daí, a gente volta já já, eu espero você. Recomendação e obrigatoriedade do uso de máscara já faz parte do nosso dia a dia. Mas o uso correto desse item tão importante é fundamental para a nossa segurança. Quando terminar o uso da máscara, ela deve ser colocada em um saquinho fechado. A máscara descartável deve ser colocada no lixo, dentro de um saquinho fechado. Já a máscara de tecido deve ser higienizada com água sanitária e sabão e pode ser usada novamente. Asco contra o coronavírus. É isso aí, estamos de volta com o nosso Giro Notícias desta quinta-feira, 18 horas 9 minutos, hoje 24 de setembro de 2020. Vamos dar início então ao nosso noticiário desta quinta-feira. Hoje, aliás, fez um pouco mais de sol, né? Fez um pouco mais de calor, ou um pouco mais não fez calor. Nos últimos dias a gente não encontrou isso aqui em toda a Grande São Paulo. Hoje o sol decidiu aparecer, fez um pouquinho de calor. Para quem estava com saudade do sol, estava esperando esse momento, foi bom e aproveitoso, né? Vamos começar então. A gente começa com a Mariana falando aí sobre o prefeito da cidade, Rogério Lins, que intimou a empresa Enel. Mas quem traz mais detalhes para a gente sobre essa questão é a Mariana Pereira. Boa noite, Mar. Boa noite, Adriano. Boa noite a todos. O prefeito de Osasco, Rogério Lins, anunciou em suas redes sociais o pedido que fez à Enel para a revisão de contas de energia elétrica no período que cobre os meses de março a setembro. A solicitação foi protocolada junto ao PROCON na quarta-feira, no dia 23. Segundo Lins, o motivo do pedido é a recente alta nas reclamações de supostas cobranças abusivas e aumento do consumo injustificado que o PROCON tem recebido dos moradores da cidade. O prefeito solicitou, além do parcelamento oferecido pela empresa, aconteçam também descontos nesse período de dificuldade financeira vivido pela população osasquense. É com você, Adriano.
Obrigado, Mariana Pereira. É, nós falamos sobre essas questões aqui alguns dias atrás, né? Sobre a questão da Enel, muitas pessoas recebendo aí nas suas casas contas com o dobro, 3 vezes mais o valor habitual, por conta de todas essas questões da pandemia. E as pessoas procuram aí a Enel para poder tentar parcelar ou para rever o valor e acabam tendo problemas, né? Ou seja, se tenta por telefone não consegue, atendimento presencial também acaba sendo complicado e a pessoa, por falta de tempo e pela dor de cabeça, acaba desistindo de atrás dos seus direitos e acaba pagando aí a conta de energia num valor bem mais alto do que o habitual. E eu falei aqui também, se estiver acontecendo com você, não pague. Procure orientação, procure um advogado, procure alguém que entenda do assunto, continue insistindo para você ter o seu direito validado. Porque essas e tantas outras empresas, né? Aliás, a Sabesp também, que presta um péssimo serviço em todo o estado de São Paulo, não é diferente aí, né? O antigo Eletropaulo, mas que acaba vencendo aí pelo cansaço das pessoas, a falta de tempo, pessoas que, né, dinheiro com ônibus, com Uber, seja lá o carro, a gasolina que corre de um lado para o outro para tentar resolver, é tanta dor de cabeça, é tanta burocracia que as pessoas acabam desistindo. Não desista, não desista, vá atrás dos seus direitos, tá bom? Seja para diminuir, para parcelar, para, enfim, vá atrás dos seus direitos. É o que eles querem, é exatamente isso. Ganhar você pelo cansaço, vencer você pelo cansaço. Dá boi para esses caras, não. Tem que ir para cima mesmo. Bate o pé no peito e vai para cima, né? Tem que ter vontade, tem que ter garra, senão os caras vencem. Não dá o braço a torcer, não. Vai para cima, tá certo? A Mariana Pereira esteve na cidade de Barueri e traz para a gente uma reportagem sobre um concurso literário que está acontecendo na cidade. Vamos ver. Gosta de escrever e criar novos mundos? Então essa oportunidade é para você. Estão abertas as inscrições para o Prêmio Barueri de Literatura 2020. Organizado pela Secretaria de Cultura e Turismo, os candidatos podem se inscrever até o dia 27 de novembro. E já a divulgação dos vencedores será no dia 10 de fevereiro de 2021 e a premiação será em março. O tema dessa edição será Olhares nos Tempos de Pandemia, que irá tratar sobre percepções dos escritores na crise social e sanitária da Covid-19, através de um conto ou poesia. O coordenador de desenvolvimento de arte e cultura, Leopércio Guimarães, explica um pouco para nós sobre essa nova edição do concurso. Como é o concurso e ele ocorre desde que ano? Olha, Mariana, quero dizer que é um prazer tê-los aqui na Secretaria de Cultura e Turismo. E Barueri tem um histórico muito grande na questão da literatura. Há mais de 30 anos, nós já tivemos concursos relacionados a contos, poesias, crônicas, né? E esse nome, Prêmio Barueri de Literatura, ele surgiu em meados de 2003, 2004, e aí que é o nome que existe até hoje, Prêmio Barueri de Literatura. E quais os tipos de contos e poesias vocês esperam receber nessa edição? Olha, Mariana, para 2020 nós temos o tema Olhares em Tempo de Pandemia, né? O que que a pandemia nos trouxe? Quando nós falamos esse nome pandemia, muita gente só assimila a coisa ruim, a coisa mal, né? Foi um momento difícil, né? Está sendo esse ano bem difícil, mas a pandemia também nos trouxe várias reflexões, né, acerca do autoconhecimento, da reflexão pessoal de vida, de família, né, novos olhares para questões que a gente não enxergava antes e passamos a enxergar. Então nós esperamos trabalhos com esses diversos olhares mesmo, né, tanto da questão das situações que não foram boas, e quanto das situações também de que a pandemia trouxe diversos olhares diferenciados. Há alguma estimativa de quantos contos e poemas vocês esperam receber nessa edição? Olha, Mariana, esse ano de 2020 ele está sendo muito atípico, né? Então, aí, esses novos olhares em tempos de pandemia, a gente espera receber trabalhos de diferentes formas e com diferentes olhares, né? Não temos uma estimativa aproximada, né? Mas a gente crê muito e já está recebendo esse feedback dos próprios munícipes, que tem pessoas que nunca se inscreveram no concurso, mas que este ano vai participar devido ao tema, devido à possibilidade de ter tido tempo para ficar em casa, para escrever, para pensar melhor.
Então, nesse ano aqui, nós não temos assim perspectiva exata, mas esperamos novos trabalhos, novos autores, novas poesias e novos contos. Como as pessoas podem se inscrever no concurso? Bom, as pessoas se inscreverão pelo site oficial da Prefeitura, né? Já começaram, as inscrições já estão abertas e vai até o dia 27 de novembro. Confira mais em nosso portal de notícias, girsa.com.br, o edital e como se inscrever no concurso Prêmio Barueri de Literatura. Mariana Pereira, de Barueri, para o Giro Notícias. É isso aí, participem, né, desse prêmio aí, é bacana, né, fora com a premiação e tudo mais, né, participem aí, super legal. Todas essas informações estão no nosso portal de notícias, girosa.com.br, tá bom? É só entrar no nosso portal de notícias e ter mais informações. Agora é a vez do Otávio Aversani, ele que traz agora pra gente uma informação sobre o pronto-socorro de Santo Antônio na cidade de Osasco. Otávio, boa noite. Boa noite, Adriano, e boa noite a todos que nos acompanham. O prefeito Rogério Lins anunciou em suas redes sociais que o pronto-socorro Dr. Conrado Cesarino Nuvolínido, também conhecido como PS Santo Antônio, em Osasco, tem previsão de reabertura para atendimento do público geral na segunda quinzena de outubro. Até o momento, a unidade tem servido como centro de terapia intensiva do coronavírus. Em março deste ano, o local passou por uma reforma e ganhou estrutura para receber pacientes transferidos de outras unidades de saúde com quadros moderados a graves de Covid-19. Segundo Lins, para que o PS volte a atender a população em geral, é necessário que haja estabilização dos casos de Covid-19 no município. Se os casos da doença permanecerem estabilizados até o dia 30 de setembro, as atividades do Centro de Terapia Intensiva do Coronavírus serão encerradas. O local, então, passará por desinfecção no período de 15 dias e será reaberto 24 horas por dia para a população, que contará com o local reformado e com novos equipamentos. É com você, Adriano. Obrigado, Otávio. É isso aí, né? O importante é o pronto-socorro voltar aí, depois de todo esse tempo, a atender a população ali da região do Santo Antônio, Padroeira, enfim, como deve ou como deveria realmente atender, né? Com uma prestação de serviço aí, com uma avaliação boa, né? Ter sido regular, para não falar tão ruim. Aliás, o PS do pronto-socorro do Santo Antônio sempre foi muito criticado, né, pela forma que são feitos os trabalhos, falta de médicos e tudo mais, aliás, não só lá. Então a gente espera que na volta ele, né, do funcionamento, tenha um funcionamento aí adequado aos moradores ali da região. O Otávio também traz para a gente a informação sobre o Audax, que venceu aí o São Caetano, não é isso, Otávio? Adriano, vamos mudar agora de assunto para esporte. O time mais tradicional do voleibol feminino do Brasil estreou com vitória no Campeonato Paulista 2020. O Osasco Audax São Cristóvão derrotou o São Caetano por 3-0. A partida foi disputada ontem, dia 23, no ginásio José Liberati, mas com arquibancadas vazias devido à pandemia do coronavírus. O destaque da partida ficou com a jogadora Tainara, a maior pontuadora da noite, com 16 acertos. E eleita também a melhor em quadra numa votação pela torcida nas redes sociais. O próximo jogo do Audax será no sábado, dia 26, às 18 horas, em disputa com o Pinheiros, e será transmitido pela TVN Esportes e Esportes TV. É com você. É isso aí, valeu. É isso aí. Parabéns aí ao Audax, né? Como a gente sempre fala aqui, o Audax, que é a menina dos olhos de ouro aí, né, ou a galinha dos ovos de ouro, né, na cidade de Osasco. Todos têm aí orgulho de ter o Audax na nossa cidade. Mariana, o Milton Pereira, que sempre nos assiste, né, que nos presenteia todos os dias com a sua audiência, parabenizou aí a Mariana pela matéria da cidade de Barueri. Obrigado pela participação, Milton. O Otávio fala agora sobre a reabertura do Termas da Mata, aqui na nossa região, se eu não me engano, na cidade de Cotia, né? Traz mais pra gente detalhes aí sobre essa questão, Otávio. Adriano, agora a notícia sobre lazer. Reabre neste sábado o Parque Aquático Termas da Mata em Cotia.
O espaço inicialmente funcionará nos fins de semana e feriado, das 10 às 17 horas. A reabertura de parques e espaços temáticos fazem parte do programa de retomada econômica do turismo, autorizado pelo governo do estado de São Paulo no último dia 16. Segundo a organização, o parque irá operar com 40% da sua capacidade de lotação. A aquisição de ingressos deve ser feita com antecedência por meio do site. Já as hospedagens estarão disponíveis apenas para sócios, que também terão de fazer o agendamento prévio. Entre os protocolos sanitários adotados para a retomada estão a medição de temperatura na entrada dos parques e das atrações, o uso obrigatório de máscaras para funcionários e visitantes em áreas livres, o uso de álcool nas dependências do parque e o distanciamento de 1,5 metros com barreiras físicas e sinalizadores. Nos espaços Beach Kids, Piscina Hot Island e a Piscina Olímpica funcionarão abaixo de sua capacidade máxima permitida. Outros espaços como Pedalinho, Pesqueiro, Pista de Cooper, Churrasqueira e a Tirolesa seguem funcionando. A quadra poliesportiva e o campo de futebol seguem fechados. É com você, Adriana. É isso aí. Valeu, Otávio. Obrigado pela sua participação no programa de hoje. E a todos que moram aí próximo a Cotia e gostam de frequentar aí o Termas da Mata, né? Reabertura aí para o próximo fim de semana, tá certo? Prepare-se para ir para lá também e não se esqueça de tomar os devidos cuidados. A gente vai fazer um rápido intervalo comercial. Na volta, João Felipe Cândido participa aqui da nossa programação trazendo informações sobre a nossa região. Rapidinho, um minuto, não sai daí não. A gente volta já. O melhor lugar do mundo para se viver agora é a sua casa. A melhor arma contra o coronavírus nesse momento é a sua casa. Nós vamos superar juntos a pandemia, cada um na sua casa. Depois que tudo isso passar, e vai passar, a gente vai sair muito mais forte. Mas agora, fique em casa. As 11 cidades da região oeste da Grande São Paulo no centro das atenções. Nosso time de jornalismo cada vez mais multiplataforma acompanha de perto os principais fatos e os furos de reportagem que poderão impactar a sua vida. Presente no impresso e no online, o conteúdo editorial exclusivo do Giro SA preza pela seriedade, isenção e pluralidade das ideias. Marcas registradas no jornal há mais de 12 anos. Temos o desafio diário de traçar uma linha entre a verdade e a mentira. Somos o Giro SA. Estamos na palma da sua mão. É isso aí, estamos de volta com o nosso Giro Notícias desta quinta-feira, 18 horas 24 minutos. O Milton me corrigiu aqui, mandou um novo recado falando, é Milton Araújo. Eu nem me lembro o sobrenome que eu falei para você aí, Milton. Então, se eu tiver, né, como eu cometi erro, eu peço desculpas aí. Milton Araújo, obrigado pela sua participação. Vamos então com ele, o João Felipe Cândido, ele que vem agora participar do nosso programa, trazendo aí informações sobre a nossa região. Cadê o João? Boa noite, João. Seja bem-vindo ao nosso programa de hoje. Quais são as informações que você traz para a gente nesta quinta-feira? Oi, Adriano. Tudo bem? Boa noite a você, a todos que acompanham aqui o Giro Notícias. Bom, vou começar agora falando sobre economia, mercado de trabalho, Adriano. Você tem ideia hoje de quantos jovens, Adriano, aqui no Brasil, estão fora do mercado de trabalho? Não faço ideia, né? Mas no padrão geral, aí, com os dados estatísticos que a gente tem de números desempregados no nosso país, eu acredito que boa parte desses desempregados é de uma parcela jovem, né? Seja aquela parcela que estão tentando o primeiro emprego, né? Desde aí do jovem aprendiz até outro, até quem sai de um emprego, passa ali pela experiência de 3 meses, vai para um outro. Não faço ideia, não. Qual que é esse número, João? Imagino que seja ser um número bem expressivo, né? Então, segundo o CEE, que é o Centro de Integração Empresa e Escola, são pelo menos 17 milhões de jovens hoje
fora do mercado de trabalho, né? São jovens entre 16 a 24 anos, Adriano. E como foi feito esse levantamento, né? Hoje a nossa reportagem, a repórter, né, Raquel Duarte, ela acompanhou um evento promovido pelo CIEE na manhã desta quinta-feira, e lá eles fizeram, né, eles trouxeram uma série de dados. Então, diante dessa situação, o que eles estão fazendo, né, de olho nesse índice até alarmante, digamos, né, eles resolveram tomar uma atitude. Então, eles lançaram um projeto, Adriano, para incentivar empresas a contratar esses jovens, então, aí de 16 a 24 anos, nessa faixa etária. E esse projeto, ele acaba ajudando também a contribuir para que não ocorra a evasão escolar, que é outro dado alarmante, ou seja, muitos jovens nessa faixa etária, né, eles deixam a escola, seja a escola convencional, ensino médio, né, e também ensino universitário. Então, para fomentar e ajudar, né, esses jovens, o que o CIE está propondo? Né? Que empresas contratem esses jovens mediante um pagamento de uma bolsa auxílio para trabalhar pelo período de 6 horas diárias, só que olha só, dessas 6 horas, 5 serão para trabalhar, né, para aprender, e uma hora que soma 6 horas, será exclusiva para que o jovem possa estudar dentro da empresa. Então ele vai estudar por meio Bacana. Do EAD, que é o ensino à distância. O que você falou, perdão? Bacana essa ideia. Bem legal, né? E a ideia, Adriano, é gerar pelo menos 600 mil postos de trabalho. Então já dá um belo alívio aí para muita gente, né? Então, atenção a todos aí, né, que estão nos acompanhando e quer fazer parte disso, é só entrar em contato pelo site do CIE ou no telefone que eu vou passar aqui para vocês. Só que antes de eu terminar de passar o telefone, voltando, Adriano, o curso que esses alunos e jovens poderão participar engloba as modalidades de administração, comércio, varejo, contabilidade, finanças e tecnologia, que são áreas, né, setores aí que carecem de profissionais qualificados. Então a ideia é fomentar, fazer com que esses jovens encontrem um emprego. O telefone é o 11, São Paulo, 3003-2433. Qualquer empresa, ela pode participar, inclusive MEI, Adriano, sabe MEI, né? Aquelas empresas para micro e pequenos empresários, enfim, empreendedores, elas podem também estar contratando esses jovens, enfim, e aí vai, acho que é bom para todo mundo, né? Um ganha-ganha. Não, com certeza. O importante é colocar essa molecada no mercado de trabalho para aprender e trabalhar ao mesmo tempo. A gente vê aí empresas procurando funcionários, né, procurando pessoas para trabalhar, mas na maioria das vezes precisa ter experiência, seja lá qual for a área. E a maioria desses jovens não tem experiência. A maioria está saindo agora dos estudos, né, participou de algum concurso, de um curso ou outro, e precisa de uma primeira chance. Então é isso aí mesmo, é o que a gente espera aqui, ver essa molecada seguindo aí um futuro bacana, né? Aprender e estudar ao mesmo tempo, estudar e trabalhar ao mesmo tempo, né? E então, aprender iniciativa... também. Não, você falou certo, aprender também, porque dentro dessa faixa de 6 horas diárias, uma hora vai ser exclusiva para o estudante lá, bolsista, né, ir lá e estudar alguma coisa. Ele vai ter que estar... E como eu comentei, Adriano, para combater essa evasão escolar também, que é muito alta, né, em todo o país, o estudante, ele tem que estar obrigatoriamente matriculado ou na escola, né, no ensino médio, ou em alguma universidade, alguma faculdade. Tá certo, é isso aí. Parabéns a todos os envolvidos pelo projeto. Com mais informação, João. Adriano, quanto custa uma festa de casamento? Ah, não sei, depende, vai. Ah, sei lá, 10, 15, 20. Eu acho que o mínimo é para fazer uma festa de casamento mais ou menos aí. Deixa eu ver, para falar assim, não fiz bonito, mas também não fiz feio, sei lá. No mínimo uns 10 mil, eu vou falar mínimo 10. Agora,
o máximo aí vai do bolso de cada um, né? É, o céu é o limite, né? É, o céu é o limite. Aí vai do que a pessoa, desde o que ela quer na festa, até as roupas, até local de festa, igreja, viagens. Aí é como você disse, o céu é o limite. Eu acho que nem o céu é o limite. Aí passa, né? É, ainda mais quando é casamento de reis, rainhas. É, é. Enfim, como aconteceu lá em Londres, né? O casamento do Harry, enfim. Mas tem uma atriz e apresentadora chamada Dani Duffy. Ela mora aqui pertinho da gente, ela mora em Alphaville. E ela lançou um concurso até inusitado, Adriano. Tem pouco tempo que ela lançou esse concurso. No que consiste esse concurso? Até antes de eu falar, ela estava outro dia na casa dela, arrumando os armários. Ah, tá aí a foto da Dani Duffy. Ela é atriz, apresentadora, já teve passagens pela Record, já teve participação nos programas do Gugu, A Fazenda, Hoje em Dia também. Então, assim, e ela é nora do apresentador Rony Von. Ela, outro dia, estava mexendo no guarda-roupa da casa dela, dando aquela geral lá, enfim. E aí ela encontrou o vestido de casamento dela parado lá numa caixa, né? Aí ela falou assim: poxa vida, esse vestido me trouxe tanta coisa boa, né? Tantas boas energias, só que ele tá parado aqui, né? Por que eu não posso repassar isso a alguém, né? E aí ela lançou um concurso, como eu falei, até um pouco inusitado. Ela vai doar uma festa de casamento completa, Adriano. Então ela lançou um concurso, né? Em seu Instagram, que ela também acaba sendo uma influencer, ela tem mais de 100 mil seguidores, né? O Instagram dela é o @dani.duffy, D-U-F. E lá ela lançou esse concurso, só que não é tão simples assim não, tá? Para participar. A pessoa que deseja ter, né, o noivo, a noiva, enfim, essa festa de casamento, ela tem que ir lá e contar a sua história. Então, nós fomos lá hoje apurar, mais de 600, quase 700 pessoas já foram lá contar a sua história e para participar, né? Então, tem uma foto oficial nesse Instagram dela, repetindo, @dani.duffy. E aí você vai lá, se você está aí planejando casar, né? Porque isso exige, como você sabe, um bom planejamento, inclusive financeiro, né? Exatamente. Qual que é o valor aí dessa festa completa que ela vai dar? Então, não tem um valor estipulado, mas o que dá para adiantar para você, né, e para quem nos acompanha, é que, por exemplo, o vestido de noiva dela é assinado por um grande estilista aí nacional, que é o Lucas Anderi. Ele assina looks, né, vestidos de casamento, enfim, de muito. O vestido famosos, que a ganhadora vai usar é esse que é o vestido dela, é isso? Isso, tá na foto, se você puder repetir aí, tá. Colocar novamente a foto, é legal para pessoas possam ver. Então não é um vestido muito barato não, viu, Adriano? Mas ele vem imbuído aí de muito carinho, né, de acho que boas lembranças, conforme ela falou, né? Então, essa festa de casamento completa, Adriano, ela vai ter desde música, som, né, violinista, noite de núpcias em um hotel bacanérrimo aí de São Paulo, enfim, uma festa completa mesmo. Inclusive o vestido da noiva, que é o dela, né, esse vestido da noiva, que vai ser customizado para a noiva que ganhar. Então aí é bacana, né, uma ideia diferente, né, nunca tinha legal, visto isso. Toda iniciativa para ajudar alguém, para realizar o sonho de alguém é sempre bem-vindo, né? Quantas pessoas não têm vontade de casar, de realizar o seu sonho, e por um motivo ou outro acaba não conseguindo. Então ela fazendo esse trabalho aí, tendo essa iniciativa, com certeza vai levar a felicidade e a realização do sonho para casa de alguém, né? Parabéns aí, viu? É verdade. O que mais, João? Por hoje é só, Adriano. Essas são as duas principais informações que nós trouxemos. E para quem tiver mais interesse, né, em saber o que acontece aqui em toda a região oeste da Grande São Paulo, é só acessar girosa.com.br. Obrigado pela sua participação. Bom trabalho aí para você e bom descanso depois. Até logo, uma boa noite. Amanhã participa do Giro da Semana? Vamos lá, sim. Então amanhã a gente se encontra às 11 ao vivo no Giro da Semana. Boa noite, até amanhã.
E a gente segue aqui o nosso programa, lembrando que as principais notícias da região oeste da Grande São Paulo você encontra aí no girosa.com.br. Notícias atualizadas praticamente que minuto a minuto. Estamos também nas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter. Procura a gente lá, Jornal Giro SA. Você vai encontrar, segue a gente, curte a gente, tá bom? Participa aí, faça parte da família Giro SA. A gente vai terminando por aqui. Uma boa noite para você. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. E eu espero vocês aí amanhã, tá bom, gente? Obrigado. Tchau, tchau.